Então Jesus disse aos que estavam com ele mais uma parábola. E a parábola era a seguinte. E foi assim que ele a introduziu. A que assemelharemos o reino de Deus? Essa habitação de Deus no interior humano, designada por ele como o reino, a soberania de Deus, que um dia manifestar-se-ia em todas as dimensões possíveis, visíveis e existentes no universo. Mas ele disse, hoje o reino de Deus está dentro em vós. Hoje ele ainda não se manifesta com visível aparência, é dentro de vós. De modo que não é algo para ser procurado fora, nem para ser construído com as concretudes das externalidades. Ele é algo que só pode ser construído dentro. É material de amor, alegria, paz, bondade, benignidade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. São com esses materiais que o reino é edificado, construído na interioridade humana. E Jesus diz, a que assemelharemos o reino de Deus? Ou com que parábola o apresentaremos? Porque ele já tinha usado tantas parábolas para apresentar esse significado. E agora ele usa mais um e diz, ora, o reino de Deus é como um grão de mostarda, que quando é semeado, é a menor de todas as sementes sobre a terra, é mínima. Mas uma vez semeada, quando ela começa a se abrir e a botar as suas raízes, assustadoramente ela cresce. E dentre as hortaliças, no Oriente Médio, ela se torna a maior de todas as hortaliças. E abre ramos grandes, a ponto de que até aves dos céus vem fazer ninhos à sua sombra. Assim é o reino de Deus. Aí você me diz, e o que ele quer dizer com isto? Exatamente o que ele está dizendo aqui. Que essa construção interior, no nosso coração, que é invisível aos olhos, invisível aos sentidos hoje, só a religião é que usa a expressão e a terminologia, a designação reino de Deus, para criar essas caracterizações externas. Então, se vai construir um templo, aquela é uma obra do reino de Deus. Se vai fazer um hospital, é uma obra do reino de Deus. Se vai erguer um orfanato, é uma obra do reino de Deus. O reino de Deus não é curar doentes, é o hospital. O reino de Deus não são pessoas, é a construção do templo, para a glória de Deus. O reino de Deus é, interessantemente para a religião, feito de propriedades, coisas e materialidades. Mas isso é a religião, com o engano dela, com a mentira dela. Para Jesus, para o Evangelho, o reino de Deus é o que ele descreve. Como aqui em Lucas, no capítulo 17, onde ele deixa isso tão óbvio. Interrogado pelos fariseus sobre quando viria o reino de Deus, Jesus lhe respondeu. Não vem o reino de Deus com visível aparência. Para um pessoal, eram os fariseus, que queriam visibilidade, concreção, materialidades, templos, poder. Tomada do poder político dos romanos e dada aos evangélicos da hora, que eram judeus, especialmente os fariseus, que tinham uma bancada forte junto com os saduceus na política. Era isso que eles queriam, no mesmo espírito que você vê hoje aqui entre nós. Senhor, quando é que vem o reino de Deus? Jesus disse, olha, não vem com visível aparência, o que já foi um chute nas regiões baixas. Nem tampouco dirão acerca do reino de Deus, ó, olha o reino de Deus ali, olha o reino de Deus acolá,
Ninguém dirá, porque não se assim ele não vende a presença manifesta, invisível, rapaz, porque o reino de Deus está dentro de vocês. Dentro de vocês, é aqui que ele está sendo construído. E quem não carregar o reino como soberania de Deus, manifesta através da minha obediência simples ao dogma do amor, que só pode ser manifesto nas minhas relações com a vida e com o próximo. Se eu não viver assim, não há reino de Deus dentro de mim, nenhum, qualquer que seja. É isso que Jesus está dizendo. Só que ele descreve o processo desse implante. Como é que esse implante acontece? E ele diz, como tudo que é de Deus, o reino de Deus é sutil. É como uma sementinha de mostarda, é uma semente mínima, insignificante. Óbvio, Jesus não estava falando no Amazonas, ele não estava pregando para manauaras, nem para caboclos da beira do rio. Senão ele iria falar de sumaúma, ele iria falar de outras coisas, de castanheiras, ele iria falar de árvores imensas, frondosas. Não, era no Oriente Médio. As árvores são baixas. O deserto mantém as copas baixas, não há árvores altas. Só os especializadíssimos, como os cestes e alguns carvalhos. Fora isso, você não encontra nada muito alto. A areia do deserto não deixa o vento cortante, o calor cortante não permite. É neste ambiente que ele está falando, por isso ele se refere à mostarda mínima, conhecida naquela cultura, naqueles dias, como dentre as hortaliças, uma planta importante, mas cuja semente não tinha relação de proporção entre o modo como ela chegava e aquilo no que ela se tornava. Não tinha uma relação de proporção entre o modo como ela chegava e aquilo no que ela se tornava. A semente era mínima e insignificante comparada com o resultado produzido. Jesus diz, o reino é assim. Os olhos obtusos, os olhos sem sutileza, nem discernem. E quem não tem fé, nem crê que algo tão singelo, tão simples, pode produzir infiltrações tão profundas e enraizamentos inarrancáveis no coração. E pode produzir sombra, pode produzir hospitalidade, aconchego, utilidade, acolhimento, inclusividade, pode se tornar algo que muda não só a vida de um, mas a vida de muitos, quando chega. Plantado num, beneficia até quem não esperava tal benefício. É como o grão de mostarda, que quando semeado é a menor de todas as sementes sobre a terra. Eu tenho consciência de que eu estou semeando a menor de todas as sementes sobre a terra. Tem tanta coisa imensa sendo feita, recursos imensos, um dinheiro enorme, com alcances mensuráveis, absolutos praticamente. E quando eu vejo tudo que é feito, tudo que é gasto para coisa alguma, e comparo a simplicidade do reino, esse jogar da palavra que eu faço aqui todo dia, do jardim da minha casa, sem ir a lugar nenhum, que é uma sementinha de mostarda. Manhã após manhã eu saio jogando sementes de mostarda. Quando eu comecei a fazer isso aqui do jardim da minha casa, há 7 anos, quando a VMVTV entrou no ar, tinha gente que dizia, uma loucura. Você passou a sua vida inteira usando a grande mídia. Você tinha abria a Rede Globo todo sábado de manhã, tinha programa em todas as redes, falava e usava todas as mídias, por que se reduzir assim? Eu já carregava no coração a deliberação de que eu iria fazer tudo na minha vida daí para frente exatamente nas medidas propostas por Jesus. Quanta gente chegava aqui para mim com ofertas enormes, vamos plantar
sementes imensas. Eu preferi o grãozinho de mostarda. Comecei a jogar essas imagens aqui para 300 pessoas, eram as que nos assistiam ao vivo. Depois foi para 1.000, 2.000, 3.000, 10.000. Aí foi. Aí são centenas e centenas de milhares, e os desdobramentos vão chegando aos milhões. E não tem lugar que você vá na Terra onde você não encontre pessoas dizendo: eu sou um passarinho que encontrei aquela ramagem e lá fiz o meu ninho. Eu sou um passarinho que encontrei essa ramagem, essa sombra, e lá fiz também o meu ninho. É o que eu vejo todo dia acontecendo na Terra. Porque esta semente, uma vez semeada, cresce e se torna a maior de todas. Uma vez que ela é plantada, que ela se enraiza, uma vez que ela pegue, ninguém arranca mais. Se o reino plantado meramente por esta palavra. É estranho, né? Porque eu estou descrevendo até agora um processo. Mas o seu coração conhece algo desse conteúdo. Não é por informação apenas. Você conhece até por intuição da verdade plantada já no seu íntimo. Você sabe do que eu estou falando. Uma vez que essa semente pega, ela é semeada pela palavra. A palavra é soltada aqui ao vento. Quando ela cai num lugar que lhe seja ameno, que lhe seja hospitaleiro, ela cresce. E ela bota raízes profundas, que se tornam inarrancáveis. Ninguém arrancará a semente do reino de Deus plantada no seu coração. E como resultado, a gente também não passa a viver só para nós. O reino em mim me torna um ente sombra. Eu me torno um ser refúgio. Eu me torno uma presença de acolhimento. Eu me torno um agasalho humano na Terra. Eu me torno uma ramagem. Quando o reino está em mim, muita gente vai perceber. Porque naturalmente, muitas aves que não tinham onde pousar, aves que não tinham onde se aninhar, vão chegar, como chegam todos os dias, aos milhares, vão fazendo os seus ninhos, vão se empoleirando, vão se individuando nesse encontro e vão encontrando refúgio, agasalho, paz, segurança, porque elas mesmas começam a experimentar agora o reino plantado nos seus corações. Antes, elas chegavam apenas para receber o benefício da palavra. Logo depois, uma vez que o que foi semeado caiu nelas e pegou e vingou, e se enraizou e cresceu, elas passam a ser pessoas inarrancáveis na convicção que nutrem e passam a ser esses entes de acolhimento. Passam a ser ramagens para outras aves que antes não tinham onde encontrar descanso, onde fazerem os seus ninhos, aonde de fato pousarem as suas vidas em paz, e passam a encontrar quando o reino de Deus está plantado em mim. Por que é que você acha que eu estou aqui falando com você? Com milhões de pessoas, no fim do dia já vai ter atingido 1 milhão de pessoas, no mínimo, muito mais. Por que é que você acha? É por causa do poder da semente de mostarda. Desse poder, meramente pela palavra. Não tem atrativo, não tem circo, não tem magia, não tem nada. Mas está aí. E você não consegue não vir, não ficar. Você já
disse, pegou em mim, pegou em ti. Eu sei que pegou. Jesus, eu sei que pegou, eu sei que pega, porque pegou em mim primeiro. E sei que uma vez que ela se plante, que ela se enraize na gente, ela é inarrancável. E ela é invencível. E ela dará o seu fruto, e ela crescerá. Mínima, porém, dará a frondosidade da sua manifestação como expressão de acolhimento para quem precisa de abraço. Eu te rogo que esta manifestação do teu reino esteja se cumprindo entre nós aqui, agora e já, em volta da terra. E que milhões de pessoas estejam se aproximando, umas querendo receber, outras perguntando como fazer, e outras certas de que já encontraram, outras já no processo de acolherem a quem não tinha pouso. Porque é assim, a gente chega tão perdido, tão desesperado, e tu plantas boa nova em nós, de tal modo que dentro de um tempo nós já não somos mais os desesperados de antes. Somos agora os entes sombra, os seres de acolhimento. Somos agora ramagens da tua bondade, acolhendo quem não tinha onde repousar, e que agora vai encontrar na nossa vida o descanso que nós encontramos antes, nos nossos primeiros acolhimentos no Evangelho e na Palavra. Por favor, que isso fique claro, que o teu Espírito faça essa semente arrombar camadas e crostas de dentro para fora. É o que eu te imploro agora, e eu sei que está acontecendo. VNVTV, o canal é você.